Aê, pessoal, primeiro vídeo do ano. E vamos nessa, porque esse ano vai ser bom pra caramba. A propósito, começo de ano, né? Primeira semana de janeiro, é aquele tempo de reflexão. Você fica pensando como foi o seu ano passado, o que você planeja pra esse ano agora, né? As coisas que você fez, as coisas que você deixou de fazer, né? A dieta que você não aderiu, o cigarro que você não parou de fumar, né? A bebida que você falou que ia parar de exagerar. E eu não sei você, mas comigo o pensamento é sempre o mesmo. Se eu tivesse começado um ano atrás, agora eu já estaria me aproveitando dos benefícios dessas decisões. Pensando nisso, o pessoal do Cambly, parceiros de longa data aqui no canal, estão oferecendo 1.000 códigos para 50% de desconto em seus planos anuais. Para quem não conhece, o Cambly é um serviço de tutores online em inglês que você acessa do seu celular, do seu computador, onde quer que você esteja, 24 horas por dia. Eles têm vários tutores de vários países diferentes onde se fala inglês nativamente. O Cambly é uma forma super completa de aprender inglês, as suas sessões com os tutores ficam salvas, então você pode assistir de novo se tem alguma coisa que você não entendeu ali no momento. Além disso, no site do Cambly eles têm áreas preparatórias para exames como o IELTS ou o TOEFL, que as universidades, as faculdades aqui fora exigem caso você esteja pensando em fazer um intercâmbio ou coisa do tipo. Ou seja, é um serviço super completo, como eu falei no começo, daqui a um ano você vai querer ter começado hoje, então não perde tempo aqui na descrição. Sabe por que eu fiz 10? São mil. 1.000 códigos de 50% de desconto nos planos anuais. Aproveita! Então, um dos assuntos que esteve bombando nas redes sociais nos últimos dias foi o monólogo do Ricky Gervais na apresentação do Golden Globes, o Globo de Ouro, que é uma premiação de Hollywood. Olha, eu vou falar um negócio na seriedade com vocês. Eu não me interesso em cerimônias de premiação de nada. Até quando é um assunto que me interessa, tipo, até games. Eu não assisto as premiações de games, eu não assisto premiação de nada. Assim, de forma geral, eu acho essas cerimônias de premiação um saco. Muito sem graça. A única coisa que se salva mesmo é geralmente o monólogo. Eles geralmente chamam um comediante. Geralmente um cara bastante irreverente, e eu acho que eles fazem isso porque eles já sabem que o negócio é meio sem graça, não sei. Tem gente que curte, eu entendo, mas pro público geral, não sei. Eu sei que eu não posso generalizar baseado nas minhas preferências, mas a minha visão disso é que é meio chato, e eu sempre pensei que eles meio que sabem disso, que é por isso que eles chamam esses comediantes para apresentar, para ficar um pouco mais engraçado. E o Ricky Gervais, ele tem um histórico de comédia bastante irreverente, bastante ofensiva. Quem acompanha os especiais de comédia dele, quem conhece o cara sabe de quem acompanha ele no Twitter, por exemplo, sabe que ele tá brigando o dia inteiro com as pessoas. E ele desceu a lenha em todo o establishment de Hollywood. Ele falou mal, olha só, ele falou mal do Leonardo DiCaprio, satirizando o fato de que o Leonardo DiCaprio tá lá quase seus 50 anos, só namora meninas com tipo menos da metade da sua idade. Ele brincou que na premiere do filme novo aí do Quentin Tarantino, né? O filme tem o quê? 3 horas e pouco de duração. E ele falou que o Leonardo DiCaprio foi pra premiere, e aí no final do filme a garota com quem ele tava agora tá velha demais pra ele, né? Zoou a Apple, falando. O Tim Cook, que é o CEO da Apple, tava lá assistindo a parada. E aí ele vai e fala que a Apple, né, que agora tá fazendo produção original, também conteúdo original, fez uma série, um filme, agora não lembro, que fala sobre a importância da dignidade, de fazer a coisa certa e tal, mas isso vindo de uma empresa que fez seus bilhões de dólares basicamente nas costas de trabalho semi-escravo na China. Ele zoou o fato de que celebridades geralmente tendem a ser um pouco, assim, chatinhas em relação às suas ideologias, seus pensamentos políticos, e ele falou basicamente assim, ó, vocês são celebridades, ninguém se importa com o que você pensa, deixa de pensar. Basicamente, ele zoou toda a comunidade de Hollywood, vamos dizer assim, por ser hipócritas. E existe bastante verdade nisso, embora alguns dos seus críticos apontaram que ele falou o tempo inteiro como se ele estivesse fora desse mundo, mas ele não tá realmente. Ele brincou o tempo todo que, ah, essa aqui vai ser a última vez que eu vou apresentar o Golden Globes, né? Já deixando claro que ele ia falar pra caramba, sem papas na língua, doa quem doer, aquela coisa e tal. Só que isso é parte do ato, né? A gente sabe que a galera da organização do evento sabia. Tipo, ele geralmente, né, esse negócio, não é como se ele tivesse chegado lá e tá falando um monte de coisa, tipo, eu vou pensar aqui um monte de coisa aqui do nada. É tudo já planejado, tem um roteirinho, ele deve ter apresentado isso pra direção do evento. O evento claramente conhece o brand do Ricky Gervais, então já esperavam o humor desse jeito, escrachado mesmo. Então, eu não acho que foi tão iconoclasta, tão assim. Na verdade, eu acho que era o esperado. Ele vai provavelmente ser chamado de novo no ano que vem, ele já apresentou o Golden
Golden Globes já várias vezes, então não é a última vez. Aquilo era drama. Aquilo era, faz parte do show. Eu vi que algumas pessoas ficaram revoltadas, acharam que ele foi um pouco longe demais, como sempre o debate na internet, né? Porque é pra isso que o Twitter serve. E aí tinha gente apoiando o cara, tinha gente dizendo que ele levou, pegou um pouco pesado, tinha gente dizendo que ele próprio é o hipócrita. E no final das contas, olha o que acontece. Está todo mundo falando do Golden Globes. Mesmo que seja tangente, porque os resultados da premiação, né, da cerimônia, não é o mais importante na história. O que mais se falou foi o fato de que ele, né, chutou o pau da barraca, por assim dizer, mas não exatamente. O que, que você achou em relação a isso? O Rick Gervais realmente extrapolou? Ou ele até falou pouco? Uma coisa que eu preferiria ter visto é porque o tempo inteiro nesse monólogo ele se colocava muito como um observador exterior. Ele não tá nesse mundo, ele não tá participando dessa comunidade, ele não tá fazendo nada disso. Ele sempre falava, vocês isso, vocês aquilo. Eu acho que teria sido um pouco mais humilde da parte dele se ele tivesse dito nós. A gente, nós como celebridade, né, se incluindo no grupo, nesse grupo problemático, digamos assim. Eu acho que a postura dele de tentar se pintar como uma pessoa que tá de fora disso não sou sincero, porque a gente sabe que ele é uma celebridade também, ele é rico também, ele também tá participando desse mundinho, então... Mas o que você achou? Às vezes é bom, né, ver essa galera rica, milionária, famosa, desconfortável ali, sentindo o peso, a pressão de estar sendo zoado para um público global. O que você acha? Como sempre, coloque aí embaixo nos comentários. Como eu falei no começo, o código para mil descontos de 50% nos planos anuais do Cambly está aí na descrição. Confere aí, gente. E é isso, vou ficando por aqui. Feliz 2020 para todos nós. E eu já volto. Vai ter vídeo pra caramba esse ano. Vamos chegar em 1 milhão.